Desfruta da viagem. À direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Direita.
atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
frente. Encontrar uma nova rota. Siga em frente. Thank you.
Continua à esquerda e depois continua em frente. Siga em frente. Thank you.
Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita.
Saia na saída à direita. Thank you.
Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Thank you.
esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. A calcular uma nova rota. Direita. Vire à direita. Ultrapassa a velocidade limite. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Vire à direita. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Ultrapassa a velocidade limite. Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda.